I'm you know. I see I you standing alone And I feel you are not the one Listening to my heart I'm Instead of my head You're not the one But I understand I won't let you forget, forget you. I still see your shadows in my room Can't take back the love that I gave you Just To the point where love I love and I hate you And I can't change you Salve, salve seus calvos! Vocês estão de boa? Espero que não, ops! Espero que sim! Hoje vim trazer mais um vídeo de sensibilidade mais citada do cenário para você, seus calvos! Então, se for novo, já dá aquela dedada no botão vermelho, inscreva-se aí embaixo, e clique no botão do like para saber que você gostou desse vídeo bosta! Então, chega de enrolação, e bora para essa bosta! Então, calvos nesse vídeo, vou te mostrar a melhor sensibilidade para dar só na lata dos cara doidão. Com essa sensibilidade, você será considerado o melhor do seu cor e ganhar vários X1 e até ser revelado por guildas famosas. E como a maioria já sabe, essa sensi pega em todos os modos X1, ranqueada, 4x4 entre outros modos também. Essa sensi também funciona em todos os celulares, Samsung, Motorola, Xiaomi, iPhone. ASUS, e LG entre outras marcas, e também funciona em todas as armas, então vamos mostrar a sensi mais bosta do cenário, OPS, a melhor do cenário, então calvos, vou estar mostrando os melhores botões de atirar, as melhores configurações, as melhores DPI, e a melhor de todas a sensibilidade, então bora lá mostrar a melhor sensi do cenário, vamos começar pelos botões de atirar. O primeiro tamanho do botão de atirar é 57%. O segundo é 55%. Antes de falar o terceiro, uma dica para vocês tentem usar esses três tamanhos de botões de atirar e olhe o que fica melhor para você. Então, o terceiro tamanho do botão de atirar é 63%. Falamos os tamanhos dos botões de atirar. Agora vamos para as configurações. A primeira configuração é a velocidade do ponteiro ou velocidade do cursor. Os dois são a mesma bosta. Vocês vão deixar a velocidade no máximo, assim vocês terão uma tela mais sensível na hora de subir o capa. Agora vamos para a segunda configuração. Essa configuração está nas opções do desenvolvedor, que são escala de animação, escala de transição e animação da janela. Vocês vão deixar essas opções tudo no desligado. Depois que vocês fizeram tudo isso, vamos agora para as DPI. A primeira DPI é para celular que vai além de 600 de DPI, então vocês vão colocar no 577. A segunda DPI é para celular que vai além de 700 de DPI, então vocês vão colocar 792 de DPI. Pronto, agora vamos para a parte do vídeo que é a sensibilidade. No geral vocês vão colocar no 88. No ponto vermelho coloca no 94. Na mira 2x coloca no 96. Na Mira 4X, coloca no 97. Na AWM Olhadinha, coloca no 10. Então, Calvos, aproveita essa sensi que só dá vermelho. Então, Calvos, esse foi o vídeo de hoje. Espero que tenham gostado. Fui.